olho pra promessa, vejo que é tão grande. Mas quando eu olho pra mim, sou tão pequenina assim. Não mereço nenhuma palavra que foi proferida ao meu respeito. Não mereço ser chamada de filha, nenhum direito. Mas quando eu olho pra quem fez a promessa... Eita, glória a Deus! Tem que olhar pra quem fez a promessa, né, amor? É verdade. Queridos, bom dia, amados irmãos, irmãs, a paz do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, a sua casa, a sua saúde, o seu lar. Mas a paz do Senhor. Paz do Senhor. A paz do Senhor, povo de Deus, família, pão da vida, bom dia. Bom dia. Que Deus abençoe a cada um de nós. E o tempo de Deus é o melhor para cada um de nós, né, pastor? É verdade. Para a minha vida, para a sua vida, para a sua que está aí do outro lado. Com certeza. Nós já glorificamos o nome do Senhor, porque Ele nos permitiu esse tempo, onde você está conosco, vocês que vão chegar posteriormente e os que também vão assistir depois. Que Deus abençoe grandemente e o caminho é Jesus Cristo. É, o sim. Tempo é dEle, para mim e para você. Bom dia. Bom dia, meus amados, amadas de Deus. Eu peço que vocês se inscrevam aqui no canal, dê o seu like, compartilhe com pelo menos 10 pessoas, ajude o canal a crescer e mais vidas serem alcançadas pelo poder da palavra de Deus. Eu tenho minhas vontades? Tenho. A pastora tem as vontades dela? Tem. Você tem as suas, é assim? Mas nós não podemos esquecer que o que prevalece na nossa vida é a vontade de Deus. Aleluia, verdade. A palavra de Deus diz assim, olha... Muitos são os planos do coração do homem, mas a realização deles vem de Deus. Oh, glória. Aleluia. Que bom que nós temos um Deus que a vontade dele é trazer salvação, a vontade dele é mudar nossas vidas, a vontade dele é fazer com que a gente vença nós mesmos, que a gente tire de dentro de nós tudo aquilo que não agrada a ele, porque tudo aquilo que agrada a Deus é bom, é perfeito. É agradável a nós e ao nosso Deus. Verdade. E a palavra de Deus vai falar exatamente que Deus quer que os seus filhos, suas filhas andem nos seus caminhos. Olha aqui, 1 Reis, capítulo 8, versículo 23, amor. E orou, Senhor Deus de Israel, não há Deus como Tu em cima nos céus, nem embaixo da terra. Aleluia. Tu que guarda a Tua aliança de amor com os Teus servos que... de todo o coração anda o segundo a tua vontade. Você veja, aleluia, que a palavra diz que os servos de Deus são aqueles que andam segundo a vontade de Deus. Verdade. Ser servo sem guardar isso aí é praticamente impossível. A palavra está dizendo que servo é o que guarda a palavra de Deus, o que guarda no coração aquilo que Deus tem para ele. Olha aqui, Filipenses capítulo 2, versículo 13. Pois é Deus quem efetua em vocês tanto querer quanto realizar, de acordo com a boa vontade dele. Pronto. A palavra está dizendo que é Deus que faz, né? Aquilo que eu estava dizendo. Muitas são as nossas vontades, mas resta saber, é isso que Deus quer? Quando você faz aquilo que Deus quer, meu irmão, é uma maravilha. Até o que era para dar errado, dá certo. Verdade. Efésios 5,17. Portanto, não sejam insensatos, mas procure compreender qual é a vontade do Senhor. Ou seja, quem é insensato? É a pessoa que não tem senso de razão, que está fora da razão, que tira suas próprias conclusões em tudo, acha que está certo, mesmo estando errado. E a palavra está dizendo, não seja assim, faça a vontade de Deus. Vamos ver aqui, 1 Pedro capítulo 2, versículo de número 15. Pois é da vontade de Deus que, praticando o bem, vocês silenciem a ignorância dos insensatos. Você veja aqui, amor, que Deus está dizendo para os filhos dele e para as filhas dele que faça o bem para calar aquele que fala dos crentes. Quando você pratica o bem, até os insensatos, aqueles que acham que você não é crente, que você não é uma pessoa de Deus, vão ficar calados, que vão dizer, é realmente... essa pessoa aí só pode ser uma pessoa de Deus, aleluia, que fazer o que ela faz
só sendo de Deus. Agora, outra coisa que temos que fazer, porque é a vontade de Deus. 1 Tessalonicenses 5,18. Dêem graças em todas as suas circunstâncias, pois esta é a vontade de Deus para vocês em Cristo Jesus. E quando fala que todas as circunstâncias, está falando do que é bom e do que é ruim. Seja qual for, que, né? Aquilo que aos seus olhos você diz, opa, valeu. Mas aquilo que você diz, nossa, vou ter que passar por isso. Deus está dizendo, dê graças a Deus. Graças a Deus. Graça, né? Efésios capítulo 1, versículos 4, 5 e 6. Porque Deus nos escolheu nele antes da criação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis em sua presença. Em amor, nos predestinou para sermos adotados como filhos, por meio de Jesus Cristo. Glória a Deus. Aleluia. Conforme o bom propósito da sua vontade, para o louvor da sua gloriosa graça, a qual nos deu gratuitamente no amado. Amado, no seu amado Filho. A palavra está dizendo que Deus teve como propósito levar Jesus à cruz para nos dar salvação. Aleluia. A gloriosa graça, o favor imerecido. Isso foi vontade dele. E pela vontade dele, nós fomos salvos em Cristo Jesus. Nos tornamos filhos adotados por meio de Jesus Cristo, diz essa palavra. Aleluia. Você veja que a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Então devemos realmente fazer aquilo que agrada ao coração de Deus para sermos merecedores das promessas do Senhor para nossas vidas. Tem outra coisa que Deus quer que a gente faça. O que que é? Não se acostumar com as coisas erradas da vida. Nós crentes não podemos dizer, não, é isso aí mesmo. É o mundo moderno, as coisas estão acontecendo assim, é porque é assim mesmo. Não. Olha o que aqui diz Romanos 12, 2. Não se amoldem ao padrão deste mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Quando diz não se amoldem, está dizendo não se conforme. Não entre nesse sistema do mundo que o certo está errado, o errado está certo. Não é para entrar nisso. É o que a palavra de Deus está dizendo. Procure fazer o que é correto. Não é verdade? Por quê? Porque Deus tem um caminho diferente para Aleluia. Nós, que é o caminho de salvação. Verdade. E para você ter esse caminho, a primeira coisa é passar pela porta estreita, que é Jesus. Passar na filtragem. Aceitar ser moldado, os pedaços serem arrancados, exatamente para isso. E a palavra de Deus vem nos dizer aqui em Romanos 8, 27. E aquele que sonda os corações conhece a intenção do Espírito, porque o Espírito intercede pelos santos de acordo com a vontade de Deus. Está vendo? Intercede, é o Espírito, ora por nós, até com gemidos inexprimíveis. Naqueles dias que nós não conseguimos orar, Aleluia. A palavra de Deus está dizendo que o Espírito Santo intercede por nós. Verdade. Meu Deus, que coisa maravilhosa. Veja que palavra linda está em 1 João, capítulo 5, versículos 14 e 15. Esta é a confiança que temos ao nos aproximarmos de Deus. Se pedirmos alguma coisa de acordo com a vontade de Deus, a vontade dele, Ele nos ouvirá. E se sabemos que Ele nos ouve em tudo o que pedimos, sabemos que temos o que dele pedimos. Está vendo? Aleluia. E que bom que é assim, irmãos. Você já pensou se tudo que eu pedisse, que você pedisse, que a pastora pedisse a Deus, Deus fosse logo dando? Porque tem muita coisa que nós pedimos a Deus e que não é para a nossa felicidade. Tem coisas que a gente pede que Deus diz, você vai se machucar. Não, mas eu quero. Mas você vai se machucar. E às vezes o não de Deus é melhor do que o sim do mundo. Aleluia. Né? Vamos ver aqui o que a palavra fala em Evangelho de João, capítulo 9, versículo 31. Presta atenção. Sabemos que Deus não ouve pecadores, mas ouve o homem que teme e pratica a sua vontade. Está vendo, irmãos? Aleluia. Essa palavra como é dura? Deus não ouve aqueles que não fazem a sua vontade, mas Ele ouve os que praticam a vontade de Deus. Que coisa maravilhosa. Aleluia. Agora aqui o salmista está pedindo a Deus para ensinar ele a fazer a vontade de Deus.
Olha aqui, Salmo 143, no versículo 10. Ensina-me a fazer a tua vontade, pois tu és o meu Deus, que o teu bondoso Espírito me conduza por terreno plano. Essa palavra terreno plano, aleluia, é uma expressão figurativa dizendo: me conduza pelas veredas da justiça, onde não há engano, onde, aleluia, não há nada que possa me tirar da tua presença. Nós vamos orar agora, amados, aleluia, queridos de Deus, e nesta oração nós vamos falar com Deus e pedir a Deus que nos ajude a fazer exatamente a vontade dEle, a vontade de Deus. Aleluia. Vamos dizer nesta oração: Santo Pai, eterno, Senhor, e poderoso Deus, Pai querido, Deus amado, o nosso pedido, Paizinho, é para que o Senhor nos ensine a fazer a sua vontade. Toca nossos corações, muda, Deus, os nossos pensamentos, nos leva, Deus, em direção à tua vontade, nos mostrando o que é, Senhor, que agrada o teu coração e o que é que não agrada. Pai, nós sabemos que a nossa morada não é aqui. Sabemos que o nosso descanso não é aqui. Mas nós queremos pedir, Paizinho querido, Deus amado, que o Senhor se faça presente em nossas vidas, nos dando, Pai, acima de tudo, a alegria, a satisfação de viver na tua presença, fazendo a tua vontade, Deus. Nos ajuda a vencer o pecado, a vencer o engano, a vencer os erros. Nos ajuda, Pai, a fazer tudo aquilo, Deus, que a tua santa palavra nos ensina. Ah, Pai, nós sabemos que sem a tua direção nós não vamos conseguir. Mas é por isso que nós estamos pedindo, Senhor, leva-nos de encontro, Senhor, a tua verdade, as veredas que o Senhor tem para nós, e livra-nos de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Senhor, abençoa todos os nossos dizimistas, todos que nos ajudam, todos que têm seus votos e propósitos, e todos que amam a tua obra. Abençoa, meu Pai, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, é o que pedimos em nome de Jesus Cristo, para a glória do teu nome. Amém. Amém, papaizinho querido, nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus. E por vocês. E por vocês, ovelhinhas amadas. Beijo no coração. Inscrevam-se no canal, dê o like e compartilhe, para a glória do nome de Jesus. Até daqui a pouco no culto do lar. Beijo no coração. Fica na paz.